Sejam todos bem-vindos à SP Centercar, Escola de Martelinho de Ouro, onde você pode conquistar os seus objetivos. Bom, há pouco tempo atrás, como que eram as coisas? Bom, nós tínhamos TV daquela com tela grande, tubo que você girava um botão de seletor, e hoje a TV é de plasma. Antigamente você fazia prova mimeografada, hoje é impressa no computador. Então as coisas estão evoluindo rápido demais. E uma das coisas que ainda não evoluiu a ponto de as pessoas continuarem usando é a funilaria e pintura. Ou seja, as pessoas elas estão optando hoje por martelinho de ouro para fazer o desamassamento sem pintura, para que eles não percam tempo, porque afinal de contas o brasileiro, as pessoas em si, não tem mais tempo hoje. Então eles fazem o quê? Tiram em 2, 3 horas o amassado, deixa o carro bonito, gasta menos, porque afinal de contas não vai tinta, verniz, massa. O que acontece? Nós conseguimos economizar tempo e sobra mais tempo para a gente curtir com as nossas famílias. Aí eu pergunto a você que está assistindo esse vídeo. Você, há quanto tempo não leva a sua família para passear? Curtir uma praia? Curtir talvez um lugar diferente? Quanto tempo faz? E na verdade, o que nós fazemos? Trabalhamos os melhores 40 anos da nossa vida e não curtimos nada, não vemos o crescimento do nosso filho, da nossa filha, ou talvez só vamos poder curtir isso quando nós tivermos um neto. Mas aí a gente está velho demais para fazer essas coisas. A gente está tomando remédio, já tem algum problema. Então, o que eu sugiro a vocês? Faça parte da SP Centercar. Venha conosco conhecer o que há de melhor no mercado em martelinho de ouro e desamassamento sem pintura, para que a gente possa continuar crescendo cada vez mais e ajudando você a conquistar a sua independência financeira. Talvez o seu sonho nem seja uma casa como essa que está aparecendo no vídeo, ou um carro como este que também está aparecendo no vídeo, mas talvez o seu sonho seja mais humilde do que esse, mas você ainda assim não consegue realizar. Porque nós hoje fomos treinados a trabalhar por um salário de R$1.500 por mês, que é o que o nosso patrão determina que a gente vai ganhar, o salário médio do brasileiro, né? Que o nosso patrão determina que a gente vai ganhar, que é também a determinação de para onde a gente vai viajar, ou o que nós vamos comer e a escola que o seu filho vai estudar. Veja bem, vamos fazer uma simulação. Vou colocar uma primeira tela de possibilidades para que vocês possam entender. Possibilidade 1, um amassado por dia de um veículo popular, valor médio do amassado, R$80. São 26 amassados, tempo médio de duração do trabalho, 1h30 por dia. Você tem um total de R$ 2.080 de salário no final do mês. Ou seja, já é mais do que R$ 1.500 que você ganharia no salário médio do brasileiro hoje. Se você, então, passar para uma outra possibilidade, tirar 3 amassados por dia, uma de um veículo popular, uma de um veículo médio e uma de um veículo de luxo, fazendo entre R$ 80 e R$ 150 o valor do amassado, você tem uma média de 110. Com R$ 110 por amassado, 3 amassados por dia, 4 horas e meia de trabalho, você já tem R$ 8.580 de salário. Isso é fantástico, porque no mercado tradicional aí fora você não consegue isso. E se você se especializar, você fala assim, bom, mas eu não quero ficar só em São Paulo, eu quero conhecer o mundo. Para você, também isso é possível. Por quê? Se você se especializar em chuva de granizo, caiu granizo lá na Europa, vai para lá. Martelinho de ouro ganha em euro lá. E é muito mais engraçado ganhar em euro do que em reais, às vezes, né? Então você pode ir para lá, ganhar talvez 1.500 euros para desamassar um carro, porque vai ter amassado no teto, capô, lateral. Você ganhando R$ 1.500 por carro e você desamassando apenas 13 carros por mês, faça umas contas, vê quanto dá. Isso daria em torno de 19.500 euros por mês, transformando em reais aproximadamente uns 45 mil. Que brasileiro ganha isso hoje no nosso país, que é um país fantástico e maravilhoso? Nós temos tudo que lá fora não tem, então vamos aproveitar esse mercado nosso e conquistar os nossos objetivos através também de uma das outras ferramentas nossas, que é a Academia de Vencedores, onde aqui na SP Centercar você pode ter treinamentos de como conquistar os seus objetivos, comunicação eficaz, prosperidade pessoal e profissional, dentre outros treinamentos, onde você vai ganhar experiência suficiente para, além de te ajudar naquilo que você já faz no mercado tradicional aí fora, a conquistar os seus objetivos com o curso que você pode vir a fazer aqui na SP Centercar. Bom,
Como vocês estão vendo aí na tela, nós temos sonhos. Todos nós temos sonhos. E os nossos sonhos, quando nós éramos crianças, eram grandes. Era ter uma Ferrari, você pode lembrar, você provavelmente tinha um carro de luxo no seu criado mundo da cama. Você tinha uma miniatura de luxo. Só que o engraçado é, à medida que nós crescemos, nós descobrimos que a nossa renda é bem inferior aos nossos sonhos. E o que, que nós fazemos? Nós diminuímos os nossos sonhos para que eles fiquem iguais à nossa renda. Quando, na verdade, nós deveríamos procurar formas de aumentar a nossa renda para que nós possamos manter os sonhos de quando nós éramos crianças. E o sonho das mulheres, como é que era? Geralmente era, sim, ter aquela mansão, aquela casa gigante, aquele carro maravilhoso. É a casa da Barbie, né? A vida da Barbie. Inclusive o Ken, né? Que é o marido da Barbie. Então, só que quando nós descobrimos que a nossa renda não é compatível com aquilo, nós diminuímos os nossos sonhos. Nós esquecemos que eles existem. Então eu vou lembrar do seguinte, você que hoje fez uma faculdade, não importa o curso, eu vou citar aqui a faculdade de Direito como exemplo, meramente ilustrativo. Se você faz a universidade de Direito, você leva pelo menos 5 anos para concluir o curso. Se você pagar uma mensalidade aproximada de R$750 por mês, mais 300 de material didático, você já está pagando R$1.050 por mês, que ao final de 5 anos, você tem um valor de R$63.000. R$63.000 só investindo para depois você conseguir um emprego como estagiário ou como recém-formado para ganhar o salário médio do brasileiro, que é de R$1.500 por mês. E com um amassado por dia, você pode ter a possibilidade de ganhar R$2.080. Bem mais do que R$1.500, que é o valor médio do brasileiro. Não estou dizendo de forma alguma que não é importante o estudo. Cultura é sempre bom. Quanto mais nós sabemos, melhor para nós mesmos. Mas você pode fazer a faculdade e você pode pagar a sua faculdade com o curso de martelinho de ouro. O que acontece? Tudo aquilo que nós passamos nos últimos 5 anos é resultado daquilo que a gente fez nos últimos 5 anos. O que nós passamos hoje, saldo na nossa conta bancária, onde a gente mora, o carro que a gente dirige, a escola que nossos filhos estudam, é resultado daquilo que nós tínhamos feito, das decisões que nós tomamos há 5 anos atrás. Aí eu pergunto, será que não está na hora de mudar? Será que não está na hora de investir em algo que está em franco crescimento, porque o mercado automobilístico é um dos que mais cresce no Brasil, mais e mais montadoras estão sendo montadas, como exemplo da Hyundai, que está sendo montada na cidade de Piracicaba? Então o Brasil, ele conquista cada vez mais crescimento no setor automotivo. E isso exige que tenhamos profissionais cada vez mais qualificados. Então a nossa escola, ela é qualificada a tornar você um profissional qualificado. Um profissional que vai sair daqui preparado para ir para o mercado de trabalho, porque afinal de contas, o nosso curso aqui, ele não tem limite de horas. Você pode ir para o mercado de trabalho tranquilamente a partir do momento que o professor virar para você e falar: você está bom, parabéns. Você vai ter a certeza de que você vai estar saindo daqui e fazendo um bom trabalho aí fora. Porque se nós conquistamos o nome SP Center Car, um nome sólido, e aparecemos na Globo 4 vezes, isso significa que algo diferente nós fazemos. E nós queremos cultivar cada vez mais isso para que você, que é o nosso aluno, que vai ser o nosso aluno, saia daqui realmente preparado para fazer o trabalho aí fora. Só que no Brasil, o povo brasileiro de uma forma geral, eu vou citar um copo como exemplo, tá? Nós enchemos o copo, vamos enchendo o copo, quando chega na parte de cima do copo, o copo transborda. E a gente não procura um recipiente maior para colocar mais água. A gente para no copo, eu cito isso como exemplo do mercado de São Paulo. O mercado de São Paulo ou de outras cidades, vou citar como exemplo Piracicaba de novo, tem 400 mil habitantes, mas ao redor tem 1.200.000 habitantes. E quantos martelinhos de ouro será que tem lá? Poucos, talvez? Talvez um? Dois? Ou seja, é um mercado em franco crescimento. O problema é que o brasileiro, ele não procura um recipiente maior. Isso faz com que nós paremos o tempo, ficamos estagnados ou nos sujeitamos àquilo que o nosso patrão determina pra gente. Aqui é a independência financeira de cada um de vocês que está nos assistindo. Nós somos uma miscigenação de raça fantástica. Se nós olharmos um alemão, o alemão tem cara de brasileiro. Se nós olharmos um japonês, o japonês tem cara de brasileiro. Índio tem cara de brasileiro, negro tem cara de brasileiro. Todo mundo é brasileiro.
O mundo inteiro é brasileiro. E essa miscigenação de raças que nós temos aqui faz com que nós tenhamos um povo fantástico, porque a Walt Disney, ela gasta milhões e milhões de dólares para fazer o seu funcionário rir. E o engraçado é que aqui a gente tem que mandar o cara calar a boca porque ele ri demais, ganhando salário mínimo. Ou ganhando R$1.500 por mês, que é o salário médio do brasileiro. Então nós estamos de portas abertas a receber cada um de vocês. Além de tudo isso que você viu aqui hoje, você ainda tem a oportunidade de se hospedar na nossa pousada. Para quem não é de São Paulo, para quem vem de fora, nós temos uma pousada à sua disposição. E se você está preocupado, como você vai fazer para fazer esse curso, fique tranquilo. Nós podemos parcelar isso para você em até 6 vezes sem juros. E o valor, ó, pequenininho. Nós estamos na Rua Cruzeiro, número 829. Sejam todos muito bem-vindos.